pessoal, tudo bem? Hora de falarmos de top 10 e no assunto de hoje, carros esportivos ou modelos esportivos para as mulheres. E para falar desse assunto, temos uma convidada especial. Fala aí, Mariana das Marias Gasolinas. Mari, muito obrigado por ter aceitado o nosso convite. E aí, vamos nessa? Vamos, claro. Fecha a janela para mim, câmera, por favor. Dá aquele recadinho pra gente começar, Mari. Solta a vinheta. Boa! Bom, Mari, vamos começar o nosso assunto de hoje, top 10, e falar de carros potentes para as mulheres, carros esportivos, carros modelos esportivos, versões esportivas. A mulher pode sim ter um carro potente na garagem e por isso eu quero que você comece falando qual carro você escolheu. Léo, hoje eu trouxe um dos primeiros carros que eu trouxe aqui, é a BMW X1 2.0 turbo gasolina. É um carro bem legal, ele é bem espaçoso para a mãe que tem filho, anda bem, né? Ela aí tem uma certa consideração de 192 cavalos. Show. É, um preço legal, 153 mil, aproximadamente estão pedindo. 2018. Eu indico bastante, acho que para mulher assim, mãe, empresária, acho que vai com tudo, tem tudo a ver. E é um carro que dá para acelerar, dá para curtir bastante. Show, né? Show. Ano e modelo 2018, menos de 80 mil quilômetros rodados. Essa versão da X1, nessa restilização, tá muito bonita. É, e eu acho que a mulher, ela pode sim ter um carro turbo, ela deve ter um carro turbo. Então, porque existem as mulheres que gostam de acelerar, que são pé pesado, e tá certo. E eu carimbo, na nossa brincadeira do carimbo no carimba, eu carimbo essa X1. Carimbo super também. Show de bola, Mari. Então, vamos fazer aquele ping-pong? Agora é minha vez. Eu vou trazer um carro que também tem um apelo mais feminino, principalmente por design, por marca, enfim. E a Mercedes-Benz GLA 200 é uma das concorrentes da X1, 1.6 Advanced Turbo automático, saindo por R$ 99.900. Ano 2014, modelo 2015, menos de 50 mil quilômetros rodados. De acordo aqui com o anunciante, 45.125 quilômetros rodados nesse carro que eu acho sensacional, maravilhoso. Tecnologia embarcada, o estilo do carro, o design. Eu sou fã número 1 da marca Mercedes. Gosto muito de como eles trazem isso para o dia a dia, de como eles potencializam as versões esporte para a marca. E eu gosto muito desse carro. Fala um pouquinho, Mara. Sem contar que ele tem o conforto Mercedes, né? Então, assim, acho que além de tudo, além dele ser um esportivo e ele ter essa proposta de um esportivo, ele também tem a proposta do conforto. Então, assim, é carimbo certeza, né? Ótimo, muito bom. Eu também carinho, e é legal você falar isso, que dessa proposta de ser esportivo, porque não necessariamente os carros que a gente escolheu aqui são carros esportivos de corrida de pista, não necessariamente. São carros com propostas esportivas, sim, de modelos esportivos. Vocês vão ver que no decorrer aqui dos 10 carros, tem alguns carros que são populares, mas que trazem versões mais voltadas para o esporte, não necessariamente sendo um carro super esportivo. Com certo? Certeza. E quem vai falar dele agora, desse carro, é você. Falando que eu, complementando o que ela falou aqui, a gama aqui de carros que a gente trouxe para mostrar para vocês varia de preço. Então, ela vai para mulher que quer um carro para o dia a dia, para mulher que quer usar mais e assim vai. Então, continua acompanhando, hein? Boa. Vou mostrar aqui o Volkswagen Up. É um carro muito legal, 1.0 TSI. Esse daqui, ele está anunciado com 48 mil quilômetros por R$ 49 mil aproximadamente. É um carro bem legal. É assim, para quem realmente gosta de acelerar, que quer uma performance maior, é um carrinho que dá pra mexer, que fica, ó, maravilhoso. E assim, super indico, econômico, confortável, assim, não, zero defeitos, eu falaria. Zero defeitos. Você carimba, então? Carimbadíssimo. Carimbadíssimo também. Eu acho que essa versão do Up TSI 1.0 traz um pouquinho da economia junto com a potência. E é um carro que dá pra mexer, dá pra fazer um carrinho de performance muito legal. Dá pra brincar. Esse é um dos motivos que eu também carimbo esse carro. Show de bola, nota 10. Volkswagen Up 1.0 TSI, mais que carimbado. E pessoal, vou pra vocês. As Marias Gasolinas, não só a Mariana, mas também a Maria e a Sara, elas participam dos eventos, elas estão no dia a dia dos drifts, os track days, track nights. Então, elas sabem falar de arrancada, sabem falar de carros potentes e entendem do assunto, tá bom? E por isso, ela é nossa convidada para mostrar para vocês que as mulheres têm espaço, sim, estão ganhando cada vez mais e nós do Netmotors estamos juntos com vocês, mulheres. É isso aí. Certo? Bom, o próximo que eu trago para vocês é o Mini Cooper, só que não é o Mini Cooper convencional, é 1.6S John Cooper Works.
16 válvulas, turbo, um carro que quando você olha para ele, você já sabe que ele tem um apelo totalmente esportivo. Cores personalizadas, faróis diferenciados, rodas escurecidas e é um carro que traz a esportividade. É um carro que anda mesmo. Se você quer potência, você encontra nesse pequenino aqui. O valor, R$ 79.900, ano e modelo 2013 e aproximadamente 70 mil quilômetros rodados. Maria, eu gosto muito desse carro. Mais um carro que dá para mexer, que dá para colocar uma coisinha ali, uma coisinha cá, para fazer uma esportividade maior ainda do que ele já traz. É, dá para brincar bastante com ele, assim como dá para brincar com o Up, mas ele é um pouco mais luxuoso, né? Então, exato, assim, acho que ele mantém uma proposta legal de esportividade, o design nem se fala. Show. Então, cara, é um carro que tá bem legal e mais um que a gente carimba, né? Carimbado, carimbado. E, pessoal, não é combinado, não. A gente tá conversando sobre os carros e pode ser que algum a gente não carimbe por algum motivo. Mas, por enquanto, unanimidade, estamos carimbando todos. É isso aí. Eu trouxe também o Jetta. O Jetta é um carro muito legal, 2.0 TSI gasolina. Ele tá anunciado aqui por 0 km, então, assim, o carro tá novinho, show de bola, 175 mil aproximadamente. É um carro bem legal, né? Bem. Além de tudo, ele traz conforto, que é muito bom. E ele traz um conforto interno dele, é quase de um SUV, né? Porque ele é tão grande quanto. Então, assim, ele é bem confortável, ele é gostoso, dá pra brincar também, né? Dá pra dar uma brincadinha com ele. E assim, ele entrega tudo que promete. Concordo, Mário. Concordo que ele entrega tudo que promete e um pouco mais. E uma observação importante, esse Jetta aqui é um GLI. É aquele carro que quando tá passando na rua, tá chamando a atenção das pessoas mesmo. Porque ele tá tão bonito por fora e tão bonito por dentro que não tem como você não parar pra olhar. Tanto que as pessoas hoje estão comparando um Jetta GLI com outros carros premium. BMW 320i, C200, C250, porque tá muito equiparado. Porque tá trazendo um motor muito forte, com esse apelo total esportivo. E dentro dele, a tecnologia que o carro traz, todo esse conforto, a conveniência que ele traz também, aliado à potência, deixa um carro fenomenal. E por isso, eu carimbo. Ele tá vindo grande, né, esse carro. Assim, acho que foi uma aposta muito boa. Muito boa. Acertaram, acertaram. Acertaram, gente. Carimbado? Carimbadíssimo. Show, Mari. Vamos pro próximo? Vamos. Bom, o próximo que eu trago aí sim já é um carro esportivão. Quando a gente fala esportivão, é pra que normalmente quem compra um carro desse, você mulher, tem que comprar um carro desse, é buscando esportividade. Acho que o principal atributo que esse carro traz é isso. Eu tô falando de um Subaru Impreza 2.0, WRX, Sedan, 4x4, Turbo Intercooler. Então, quando o carro tem tudo isso, tem todo esse conjunto, é porque esportividade tem de sobra. Entradas de ar, os para-choques totalmente diferenciados, com uma pegada que também deixa o carro mais esportivo, as rodas, enfim, tudo que está no carro remete à esportividade. O valor R$ 109.900, ano 2015, modelo 2016, apenas 50 mil quilômetros rodados. Mari, eu curto esse possante e eu quero saber um pouco da sua opinião. Eu gosto demais, demais mesmo. É um carro que não tem muita manutenção, o Subaru costuma ser um carro bem ok. Quando dá manutenção é um pouquinho caro, esse é o problema dele. Mas assim, acho que para quem tem um carro desse não tá pensando nisso, né? Exatamente. Então acho que é um carro que entrega também tudo que pode e é um carro bem legal, que dá para brincar também. Então assim, carinho. Carimbo. Carimbo também, eu acho que quem brinca com esse carro, brinca de brincar, meu amorzinho. De verdade. De verdade, né? De verdade. Ô, Mário, tá contigo. Ó, eu trouxe aqui a Porsche Cayenne também, uma opção um pouco mais elevada, mais luxuosa, né, do que a gente já trouxe até agora. É uma 3.6, 4x4, V6, ela é bem legal, né? Ela tem 51 mil quilômetros por R$ 255 mil aproximadamente. É um carro legal, mas é uma manutenção mais cara. Você tem que pensar que você está andando numa Porsche, né? Não, exato, é qualquer carro. Então, assim, quem tem um carro desse, acho que também, que nem o Subaru, não vai pensar muito no quanto ele vai gastar com manutenção. Mas é sempre bom pensar. Sem contar que é um carro que chama muita atenção. Então, assim, seria legal um carrinho mais blindado, talvez, desse, para ter um pouquinho mais segurança. Dar em São Paulo não tá muito fácil. Mas, assim, é um carro bem legal. Esportividade, show de bola, assim. Entrega muito bem. Eu acho que é um carro bem legal. Acho que eu não carimbo só porque essa questão de segurança é uma coisa que me pega um pouco. Show, show. Mas é um carro bacana para quem gosta. Eu vou dar um pouquinho da minha opinião. Realmente, esse não é um carro para quem gosta muito de correr. É um carro que traz outros atributos muito bons. Quando a gente olha o interior dessa Porsche Cayenne,
não tem nem o que falar. Tudo, a elegância, a sofisticação, a riqueza nos detalhes. Meu, a pluralidade de botões, até a palavra que eu disse, a pluralidade de botões. Então, eu acho que ela tem um apelo esportivo? Tem sim, é um carro que traz velocidade? Traz, mas em cima da velocidade que esse carro traz, eu acho que ele traz outros benefícios. E sim, concordo com você, uma Porsche Cayenne, ainda mais nas grandes cidades, para uso diário, merece uma blindagem. E Mari, como você não carimbou, eu vou respeitar a sua opinião, já que a gente está falando de um assunto voltado para mulher. Então, eu também não carimbo, certo? É isso aí, Léo. Bora pro próximo. Bom, a próxima é uma Land Rover Discovery Sport 2.4 Turbo Diesel. Então, isso aqui já é um carro que aceita o diesel. Automático, também é uma concorrente da Porsche Cayenne. Mas tem os seus diferenciais. Eu acho que uma Land Rover Discovery Sport chama atenção. Claro que chama, mas eu acho que chama menos do que uma Porsche Cayenne. R$134.900, ano e modelo 2015, 72 mil quilômetros rodados. Mulher que tem um carro desse na garagem, falando em automóveis, tem tudo, não tem com o que se preocupar. A marca é muito boa, quem conhece a marca, já teve o carro, dificilmente sai, porque entrega tudo o que precisa para o dia a dia, atende as necessidades, tem velocidade, tem a tração ótima, sistema de suspensão, indo para dentro do carro, sistema de sons, de conforto, é um carro que entrega toda essa conveniência. E posso falar? Acelera também, né? Fala. Então, certo. Assim, além dela trazer aquele conforto muito bom, espaço demais, né? Assim, então, viajar com a família e tal, ela responde. Então, assim, por mais que seja pesada, por mais de tudo, ela tem um motor que responde muito legal. Então, eu carimbo. Boa. Eu carimbo também. Carimbadíssimo. Mari, passa a bola pra você de novo. Vamos lá. O próximo que eu peguei aqui é um Audi A3 1.4 TFSI Flex. Ele é um carro bem legal, eu gosto muito desse carro. Primeiro que é Audi, já gosto bastante. E esse carro também tem no meu coração. 10 mil quilômetros, 129.900. É um carro que tá novo, ele tá bem bonito. Vale a pena dar uma conferida. E sem contar que ele entrega tudo aquilo que promete, né? Nossa, eu acho esse carro incrível. E além de tudo, ele é uma manutenção barata. Por mais que seja Audi, ele não é tão caro como, por exemplo, uma Porsche, uma BMW. Sim. Ele entrega uma manutenção um pouquinho mais barata, que vale a pena. É um carro que, nossa, não tem o que falar. Não tem o que falar. Muito bom, Mário. Também gosto muito da marca. Eu acho que ele traz poucas características em relação a painel. Acho que poderia ser mais rico. Isso é verdade. Mas como a gente está falando um pouquinho de potência, voltado para a esportividade, eu acho que é um carro que entrega o que precisa entregar. E quando a gente fala de preço, R$130 mil, no nosso grande Brasil hoje em dia, tem carros compactos chegando a esse Exato. Valor. E a gente está falando de um Audi A3 1.4 Prestige Plus Sedan, ano 2019, modelo 2020, com 10 mil quilômetros por esse valor. Eu acho que o conjunto tá perfeito e eu carimbo esse Audi A3. Acho que merece carimbo também. Show. Acho bem legal. Mas eu vou finalizar com um carro que a gente não vê todos os dias. Mas eu escolhi esse carro no portal, por quê? Porque eu estava voltando para minha casa depois de um dia de trabalho e vi uma mulher pilotando uma Mercedes-Benz SLK 55 AMG. Motor 5.5 V8. Então, assim, esse sim é um carro esportivo. E quando eu vi uma mulher no volante, eu falei assim, é isso, é disso que a gente precisa, é isso que a gente gosta de ver e tem que ver cada vez mais. Um carro conversível, dois lugares, com toda a esportividade que a Mercedes pode entregar nesse carro, que é uma nave. R$279.900, claro, é um preço salgado, a gente está falando de uma Mercedes-Benz conversível SLK e com assinatura AMG, que denomina a esportividade da Mercedes. Ano 2014, modelo 2014, 19 mil quilômetros rodados. Desculpa. Mari, o que falar disso aqui? Acho que nem tenho o que falar, na verdade, né? É um carro bem legal, dá pra brincar bastante. A mulher que procura ser diferente, né? Chamar a atenção, não tem erro, vai nele. E assim, é o que o Léo falou, é um esportivo de verdade, né? Então assim, eu carimbo, gosto desse carro, ele tá muito bonito. Então assim, sem erro. Boa, carimbadíssimo, carimbadíssimo. E Mari, pra finalizar o nosso top 10, eu te faço uma pergunta. Qual desses 10 carros esportivos ou com pegada esportiva você escolheria? Cara, você fez uma pergunta bem difícil, né? Me complicou agora. Olha, em questões de valores, eu vou pegar um preço médio, ok?
que eu gosto, iria, Mini Cooper, assim, boa, sem dificuldade. É um carro que entrega, responde, carro bem legal, dá pra brincar bastante, então assim, acho que eu iria nele. Show, Mari, como você escolheu o Mini Cooper, hoje é a escolha das mulheres, eu vou ficar junto com vocês, vou ficar junto com você. Mini Cooper de um Cooper Works, um carro show de bola. Mari, muito obrigado. A Portal Net Motors, a Casa Net Motors está de portas abertas para receber vocês nas Marias Gasolinas. E um recado para todas as mulheres. Vocês fazem parte do mundo automobilístico. Quanto mais vocês estiverem presentes, mais o mundo automobilístico vai girar, vai rodar. Vocês têm, sim, total responsabilidade sobre isso. Vocês podem dirigir carros fortes, vocês podem colocar o carro na pista, vocês podem ensinar os homens. O mundo automobilístico não é só do mundo masculino. É também do mundo feminino, tá bom? Pessoal, muito obrigado, até a próxima. Mari, um abraço pra você. Obrigada, Léo, e a você de casa, continue acompanhando, tem muita coisa boa pra acontecer ainda. Muito obrigado, pessoal. Tchau, tchau. Falou, gente. www.netmotors.com.br. Quer comprar ou vender? Acesse já o nosso site totalmente gratuito e anuncie no portal mais fácil de navegar do Brasil. Sem intermediação, direto com o comprador ou vendedor.